vocês! Hoje eu vou fazer uma slime aqui no parque e com meu irmãozinho. Uau, tô abrindo Maria. Você vai abrir a bolinha? Uau, Maria. Uau, bolinhas! Uau. A gente trouxe bolinha de isopor pra colocar na slime. A gente vai fazer uma bagunça aí. Coloca aqui, ó, as bolinhas. Aí temos cola, espuma de barbear, glitter. Olha, colorida. Que bonita, né? Uau, Uau! tô abrindo. A gente já vai abrir. Esse é o ativador. Eu fiz com água boricada e bicarbonato de sódio. E a gente trouxe corantes. Rosa, vermelho e azul. Azul. Gente, azul é a cor favorita dele. Quer pôr azul em tudo. Então tô abrindo. Você abriu? Uau. Agora faz pique, pique, pique. Bom, vamos começar fazendo. Eu vou usar esse potinho aqui. O vermelho. Vermelho você também vai usar? Ajuda aí a me colocar cola aqui. Pessoal, eu esqueci de trazer um potinho pra fazer slime. Então a gente vai usar esse aqui da bolinha. Roxo. Vou abrir aqui a cola. Ó, vamos colocar aqui. Uau! Nossa! E agora, que cor que a gente vai colocar? Ui, minha meleca, calma aí. Tem que esperar ativar. Você quer colocar... Você colocou uma tampinha. Tá, você quer vermelho, azul ou roxo? Tudo. Vamos colocar um... Agora azul, pega o azul. Vai ficar muito feio esse slime. Pronto, azul. Já foi vermelho, menino. Perde pra vermelho. Ah, que meleca. Tá, agora o rosa. Vamos pôr rosa. Para de colocar. Tá bom, tá bom. Um pouquinho de rosa. Me dá. Ai, não tá saindo. Pega a colherzinha, agora mexe. Mexe. Isso, mexe, mexe, mexe. Olha como fazer um bolo também. Nossa. Uau. Nossa. Nossa. Bolo. Não é bolo, amor, mas é de mexer, ó. Tá vendo? É de brincar, que legal. Esse se chama slime. Slime. Isso, slime. Uau, slime. Uau, slime. Ficou roxo, você viu? Roxo. É, ficou roxo. Ó, pessoal, ficou roxo. Vamos ativar ela? Vou colocar um pouquinho disso. Espero que esse ativador esteja funcionando bem. Caminga. Aguinha. Aí vai virar uma geleca pra gente brincar. Uau. Uau! Nossa. Nossa, Lindas. tá lindo. Uau, água. Uau, água. A gente pode pôr glitter também, né? Depois que ela estiver pronta. Qual é a sua cor favorita? Dentro do bote. Dentro do balde. A gente já coloca dentro do balde. Vamos ativar mais um pouquinho. Mexe, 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 mexe. Você quer mexer um pouquinho? Mexe. Mexe. Mexe, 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 mexe. Uau! Uau, um bolo! É! Gente, tava ficando uma meleca. Ah, tá funcionando. Eu vou dar um papel pra você limpar a mão. Tá, limpa a perninha, passa na perna. Isso! Ó. Ah, tá suja a mão? Ah, tá caindo tudo. Que desastre! Gente, esse vídeo tá muito caótico. Dando uma slime legal.
limpar. Quero limpar ele. Agora limpa a mão. Limpa a mão? A Emilly já vai tirar da mão. Ai, agora sim. Ó, olha que legal. Vou colocar só mais um pouquinho pra não ficar grudando. Olha que legal, amor, de brincar. Vamos colocar glitter nela? Onde está? Aqui. Ó, você coloca, tá bom? Yeah! Voa tudo! Agora Foi a Maria. Foi Maria. vai pôr bolinha? Cadê as bolinhas? Estão aqui. Coloca a bolinha nela. Pega a bolinha e coloca aqui. Gente, veio um pedaço de coco aqui. Um coquinho. A slime! Uau, a nossa slime ficou muito legal. Outra slime? Uau, que bonito. Ó, quer brincar? Pega ela. Aperta, aperta assim. Acho que ele não gosta de coisas melequentas. Mas ficou muito bonita, hein? Ó. Uau. Ah, não, desce não. Não. Sorvete. Sorvete. Uau, sorvete. Vamos fazer, ó. Uau, sorvete. Uau, sorvete. Pega. Yeah. Uau. Sorvete. Uau. Muita bolinha. Pega. Pega. Ai, que doce. Tá fazendo uma meleca, cara. Grudou. Tá tudo bem. Olha que linda. Sorvete. Sorvete, vamos fazer de novo. Sorvete. Sorvete na cabeça. Uau! O carro, o trator ficou preso. Uau! Puxa. Chega, babão. Aí. Delícia. Olha que delícia. Uau. Uau. Agora. Uau, delícia. Uau, que delícia. Inscreva. Uau. Agora vamos procurar coisinhas do parque pra colocar na slime, né? Vamos pegar bolinhas pra colocar. Faz assim, aperta aqui, ó. Uau! Nossa! Ai, que caos! Oh, mas ficou mais... Nossa, agora me elecou tudo. Ui.
Pessoal, agora vamos sair pelo parque com o balde. Pega o balde. Vamos colocar folhas aqui dentro. E a gente vai coletar pelo parque folhas e frutinhos pra gente colocar no balde. Eita, água. Jogar na água. Ele falou jogar na água. Você ia jogar na água? O que a gente vai achar primeiro? Folhas? Sim, as folhas. Sim, as folhas. Muito bem. Vou pegar mais uma. Dois. Três. Quatro. Cinco. Tá bom. 11. 11. 7. 7. 8. 9. 10. 11. 14. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. Do lado. Do outro lado. 17. 19. 20. 20. Yeah. Aqui, ó. Um coquinho. 2 coquinhos. 3 coquinhos. 4 coquinhos. 4 coquinhos. 5 coquinhos. 5. 4 coquinhos. 6. 7. 8. 8. Opa. 8. 8. 9. 10. 11. 11. 14. É 12. 13. 13. 16. 14. 15. 15. 16. 17. 17. 18. 18. 19. 19. 19. 20. 20. Uau! Uau! Meu Deus, quanta folha! Coquinho! Uau. Nossa, veio um trator do nada! Olá! Coquinho. Tudo pode. Tudo no balde! Tirar isso. Ui. Uau! Nossa! Gente! Delícia! Não cabe. Não, quem teve essa ideia? Eu mesma. Por quê? Por quê? Olha os coquinhos no meio aqui. Mas coube tudo aí dentro? Não. É que tem muito mato. Ah, mas o desafio é colocar tudo dentro da slime. Os matos, os cocos. Por que 20? Ah, pra ficar bem, né? Olha isso aqui. Credo. Não, é cartão. Ó. Tá lindo, gente. Ó, como ficou. Pra cá. Jesus, uma estranha. Dentro do bar. Sim. Yeah! Uau, do smile.
Mais bolinhas? Uau! Uau! Tudo são maminhas. É, tem muitas bolinhas. Uau! Uau! Nossa! Nossa! E agora, gente? Conseguimos! Terminamos nosso slime. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like. De nada. De nada. Se inscreva no canal para não perder o próximo vídeo. Você gostou de brincar? Sim? Foi legal brincar? Foi legal? Olha. Olha. Um grande beijo, pessoal. E até o próximo vídeo. Tchau. Tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Chicas, babau.